Vocês já viram uma reboladinha sacai? Oh yeah! Oh yeah! Cara, isso aqui é sensacional. Quadradinho, ó, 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 ó. Eita, meu Deus, mentira. Obrigado, viu? Nada. Oh my God. Sabe quando a gente era criança e a gente ficava bobinho com presente? Eu tava esperando isso aqui, cara, há meses, há dias, anos. Oh my God. I stay Nephil. That's my life, bro. Will you feel in there? I like this song. Rapaziada, olha o que chegou aqui em casa. Um negocinho que vocês já, quem não entende disso aqui vai entender tudo. E é bom que esse produtinho ele vai facilitar a sua vida. Se você quer entrar nesse mundo de filmmaking, filmmaker. Se você quer entrar nesse mundo aí de filmmaker, fazer as produções que a gente faz, assim, que é cheia de 3D, animação, VFX, tudo, isso aqui é uma opção foda pra vocês, tá bom? A Rococo, que é uma empresa especializada em captura de movimento e na área de animação, me enviou esse kit completo da captura de movimento deles e eles falaram, PK, seguinte, é pra você testar com os seus seguidores, tá? Nessa primeira caixa aqui, eu acho que temos... Calma aí, cara. Vamos ver isso aqui. Designed by Rocco and... Não. Designed by... Vou tentar falar inglês, calma aí. Designed by Rococo in Denmark. Denmark é onde, mano? Dinamarca. Ô, louco, para. Essa aqui é uma das peças que eu tava muito ansioso pra receber, porque são os Smart Gloves. Que é nada mais, nada menos que as luvas. Então já a gente vai testar isso aqui. Mas basicamente eu vou colocar essa luva e eu vou conseguir animar meus dedinhos em um boneco 3D depois no computador. Ave Maria, meu Deus! Ó, vem os cabinhos aqui, como vocês podem ver. Ah não, para, parou! Esse aqui é uma das peças que eu confesso que eu tô muito curioso pra testar. Eu não sei se a gente vai testar isso hoje ou em um próximo vídeo. Cara, eles me enviaram... Mano do céu. Os caras me enviaram literalmente essa pecinha aqui. Mas basicamente eu vou colocar aqui. A gente vai colocar o celular e ele vai capturar todos esses movimentos no meu rosto pra gente passar pra um personagem 3D. Vocês já viram tipo o make-off do Avatar que os caras estão assim, ó. Então... Eu vou poder fazer isso, tá? Próximo. E agora o negócio pega, porque agora é a roupa que vai no meu corpício sexy e sensual. Esse momento aqui, se eu não chorar, eu não vou chorar. Oh my God! Tô chorando! Só um minuto, gente, eu já volto. Ai, papai! Tá acontecendo, gente. Cara, vocês vão ver que com a roupa, esse kit de captura de movimento da Rococo, você consegue ter, tipo assim, um resultado rápido e muito bom, tá bom? E aqui, ó, na roupa, em vários lugares, vocês podem ver que tem essas partes também levantadas, que são sensores por toda a roupa, e esses sensores fazem com que o programa da Rococo reconheça todos os movimentos que a gente vai passar para um personagem 3D. Então, o negócio é... O bagulho é profissa. Tô sexy? You are sexy. Fuck, man. Só pra vocês entenderem, toda essa roupa, ela fica ligada numa power bank, tá? Que eu coloco aqui, conecto o cabo, mas antes eu preciso colocar a luva pra funcionar tudo certinho. Já pega
You are watching Disney Channel. Estamos todos equipados. Agora falta conectar esse cabo aqui na luva, tá? Eu não sei de onde sai esse cabo, mas os caras, mano... Mano, de verdade, às vezes eu fico me perguntando como que eles montam toda essa tecnologia. Porque parece uma roupa tão simples, que você coloca tão rápido, mas ela é cheia de sensores e o negócio funciona. Eu que sou meio burrinho, eu olho pra uma coisa dessa e falo assim, mano, os caras são pica. Agora, pra finalizar e a gente dar energia para a roupa, a gente conecta na nossa power bank, coloca aqui. O bom é que a Rococo pensou nessa roupa pra deixar tudo compacto aqui e você conseguir mexer e rebolar e vai pra lá. I don't know, man. Bora pro PC e bora conectar isso. Sai daqui. Let it go, let it go. Estamos aqui no software da Rococo. Rococo Studio. Studio, tá? Pompeu tá criando aqui uma nova cena, um novo projeto e vai... Ih, tô torto. Calma. Vamos adicionar um novo ator aqui. O programa agora ele precisa calibrar uma posição pra gente começar a brincar com essa simulação. Então ele vai pedir pra eu ficar assim, né? Assim ou aqui? Ou é assim? Mais fechadinho? Um pouquinho, só a distância de mão aí um pouquinho. Então, eu vou ter que ficar paradinho aqui e o programa vai calibrar e a gente começa a brincadeira. Mano, eu tô ansioso, ok. Bora lá, hein? Ok. Vamos lá, em 3, 2, 1... Tá calibrando, eu tô paradinho. Ok. E agora? Mentira! Olha as mãozinhas, olha os dedinhos. Yeah, baby! Oh, shit! Oh, my... Nossa, tá de sacanagem, rapaziada. E venho aqui, e venho cá, e ó. A gente tá aqui tentando achar um personagem pra gente passar a animação da minha captura de movimento aqui do Rococo pra ele. O que você acha que a gente pode fazer? Cara, o que você quiser chama mais atenção. Um monstrão, uma mina de RPG, um zumbi... Um ninja... Morimoto que vai escolher. O lutador. The Luchador? Lutador. Vamos ver? Esse aqui. Luchador vai ficar pica. Vambora. Você já tá basicamente um lutador profissional, então... É isso. Fica aqui, ó. Aí, ó, só pra vocês entenderem, a gente consegue já passar o modelo 3D desse lutador que estamos querendo animar pro software da Rococo Studio. E, mano, eu posso ver como que o personagem vai ficar a animação em tempo real. Vocês estão entendendo, cara? Olha, já tá na tela aqui. Ok. Posso? Você vai calibrar, velho. Vou colocar ele pra você aí. Tá bom. Vou... Agora, Felipe. Personagem, tá pronto? Uhum. 3, 2, 1. El Chupacabra! Hey, guys! What the fuck? Ok? Fuck you guys! Não. É a entrada do lutador aí, mano. Ok. Vocês já viram uma reboladinha sagrada? Oh yeah! Oh. Cara, isso aqui é sensacional. Mano, vocês que já acham que nossos vídeos são idiotas, relaxa. O que a gente vai fazer de besteira com isso aqui, juro, ó. Vou lutar agora igual o Mike Tyson. Pega, ó, igual o Mike Tyson. Come on. Olha ali, ó. Jurei pra assistidinho. Eu juro. Por mim, a gente ficava brincando aqui, ó, não trabalhava mais. Mano, oh, sensacional. Incrível. Juro. Como que você faz o cardio já fazendo essas animações? Não. Vai trabalhar e já fica gostoso já. Uma coisa é, aqui fica muito quente dentro da roupa, mas é porque aqui eu também não tenho ar-condicionado, então... Calma, um dia. Fica um... Rococo manda isso. Rococo, manda um ar-condicionado. E além de ter todo esse movimento, a gente vai conseguir captar os movimentos do meu rosto
com essa belezinha, tá? Mas isso aqui é uma parte que a gente precisa estudar um pouco, né? E a gente vai trazer aí um próximo vlog e vai ficar sensacional, a gente vai mostrar pra vocês. E é isso, minha rapaziada. Vocês aí que estão interessados em crescer nesse mundo aí do cinema, essa é uma opção aí pra galera que trabalha independente como a gente e quer ter um resultado muito bom com captura de movimento. É um produto, vamos dizer assim, mais acessível do que os outros de Hollywood, que são... É bizarro, tipo assim, eu diria que todo o sistema, ele não chega a ser... De Hollywood é tipo assim, menos de 100 mil você não consegue, tá? Rococo, muito obrigado, vocês são sensacionais e a gente vai usar em muito vídeo. Tamo junto e é nóis!